Gurizada, dando uma banda aqui, fazendo um testezinho aqui com a câmerazinha no para-brisa. Vamos ver como é que fica o videozinho. Videozinho do tipo onboard, né? Alguns de vocês me pedem pra fazer. E esse aí é o recurso que eu tenho por enquanto. A câmera não é com a resolução das mais top, nem com o áudio mais top, mas já quebra um galho. Só não sei se não vai ficar barulho aí no fundo por conta das vibrações e da carroceria do carro, né? Tô usando um suporte com uma ventosa que cola no para-brisa. A câmera, ela é uma espécie de clone de GoPro. Fizemos uma adaptação aqui para a bateria dela funcionar, porque a bateria dela não estava segurando carga. E agora vamos fazer um testezinho rápido aí, uma voltinha aqui pelo bairro, só para a gente testar aí como é que fica, né, a qualidade, para a gente de repente começar a utilizar ela nos nossos vídeos aí, quando a gente for sair na rua, eu não precisar ficar segurando filmadora, né. Uma pena que o áudio dessa aqui não é estéreo, né, é um áudio mais simples, é um áudio mono. Quanto a outra câmera lá da Sony, aquela tem áudio estéreo e é Dolby, né? Então aquela lá tem bem mais qualidade. Eu coloquei umas fitas adesivas de tecido em frente aqui ao microfone da câmera. Não sei se o áudio não vai ficar baixo, mas é com a intenção de abafar um pouco é o vento quando sopra, né? Senão daí a gente tem que andar de janela fechada. E hoje é um dia que tá ventando bastante. Então, eu tô fazendo esse teste já de um jeito meio hard, assim, né? Vocês têm que ver o meu power bank, o estado do negócio. Aí, ó. A bateriazinha soldada numa plaquinha, cabo USB. Tá funcionando. Essa bateria aí veio de resto de notebook velho ainda por cima. A bateria ainda funcionava. E a plaquinha veio de um power bank que tava já... Não carregava, né, mas usava o mesmo modelo de bateria, que é aquela, acho que é 18 mil e pouco. É, digo aqui pra vocês qual é a referência, ó. É 18.650. É um modelo de bateria, assim. Modelo de bateria bem... O cara me atrapalhou aqui, simplesmente cortou minha frente aqui. Modelo de bateria bem comum aí, usado dentro dos bancos de bateria de notebook, né. E aí acaba sendo bem útil aí pra... pequenas experiências, né? Então essa é uma dessas experiências aí, um negócio meio Frankenstein, né? A gente tenta inventar moda e testar, né? Ver o que acontece, né? Até podia usar um power bank que eu tenho lá, mas nada mais legal do que a gente inventar os negócios, né? Então agora estamos chegando aqui no estacionamento do mercadinho. E aí a gente vê aí como é que ficou o nosso videozinho. Tomara que fique legalzinho. Isso aí. Depois a gente vê como é que ficou. Tudo bem. Fizemos as comprinhas. Agora vamos sair aqui do mercado, voltar pra casa. Enquanto isso a gente vai testando aí, ó, a câmerazinha. Thank you.
ver agora numa rua de paralelepípedo, como é que fica? Se vai ficar cheio de barulho no fundo ou não? Dos pneus do carro, né? E não tem muito o que fazer. Mas dependendo do tipo de microfone da câmera, às vezes não pega muito bem. Às vezes ele até consegue sobressair esse barulho e pegar mais a voz, mas existem câmeras com microfone mais simples como essa aí que talvez não consigam registrar todo o som do ambiente do jeito mais fiel, assim. Então o negócio meio mistureba. Aquele vídeo aqui que eu tava tentando arrancar nessa esquina com o Uno, aquele falhando, que era do nosso amigo Nagashi, Uno CS verde Itajaí, que tava falhando e tinha uma BMW colada atrás de mim aquela vez. Ficou no vídeo assim, bah, pavor. Achei que o carro não ia subir, eu ia dar ali na BMW, mas por sorte não foi assim. Eu consegui arrancar, mas quase que o carro não saiu do lugar. Só da prefeitura aí tá fazendo limpeza aí hoje, então acho que tem uns barulhos de roçadeira no fundo. Eu já tenho certo trauma com roçadeira porque já acertaram uma pedrada de roçadeira no meu carro uma vez sem querer e quebraram a janela. Muito bem. Depois a gente faz ali a ediçãozinha pra ver como é que ficou o nosso teste. Valeu!